Fala galera, meu nome é Bruce Souto, tenho 25 anos, 5 vitórias, 2 derrotas no meu cartel. Sou atleta de MMA profissional, sou da equipe Gordin Fight Team e vou estar lutando aí dia 15 no War of Champions contra o Rick Palhares. Eu sempre treino pra frente, né? Pode esperar aí um Bruce agressivo aí, mais focado, mais treinado. Cada luta é uma luta diferente, é uma preparação diferente. A gente tá preparando muito forte pra essa luta aí. O Gordinho tá preparando muito forte comigo aí. A gente tá acreditando aí no meu boxe, no meu Muay Thai. Vamos treinar pra gente chegar lá mais solto pra tentar nocautear no primeiro round.